O presidente do Conselho de Secretarias Municipais de Saúde do Paraná e secretário de Saúde no município de Mangueirinha explicou que a situação da falta de insumos farmacológicos foi muito crítica durante a pandemia. O Brasil depende de outros países. Isso se torna um problema. Mas já existe uma mobilização do Conselho para que seja encontrada uma alternativa. A figura do nosso presidente, o Willames, que representa todos os presidentes dos COSEMES, né, de todos os estados. Nós formalizamos um documento junto ao Ministério da Saúde para que se houvesse uma alternativa para essa produção dessas drogas via no Brasil. Hoje nós dependemos muito, né, da China, principalmente eu vou exemplificar aqui que nós tivemos muita dificuldade e estamos tendo muito reflexo a questão da utilização do medicamento que faz o contraste, que é utilizado para fazer os cateterismos. Nós chegamos a ficar sem no Paraná, apenas para atendimento de urgência e emergência. Aqueles tratamentos, aqueles procedimentos eletivos, nós tivemos que suspender. Então, nós estamos buscando e cobrando essa resposta por parte do Ministério da Saúde, que se busque uma alternativa para que a gente não fique só na dependência, né, dentre esses países, como a Rússia e a China, que são os principais produtores dessas drogas que são utilizadas diariamente nos produtos, né, de farmacológicos, enfim, e na área cirúrgica, e que traz uma consequência muito difícil para nós, para explicar isso para a população, porque a população às vezes entende que a gente deixou faltar, e não é isso, né? Nós estamos falando de outros insumos farmacológicos que são utilizados diariamente nas nossas farmácias, como chegamos à questão da dipirona, entre outros, aqui a gente poderia exemplificar, e que nós não tínhamos a possibilidade de nem adquirir, tanto pelo consórcio Paraná Saúde, que é o maior consórcio hoje do Brasil na compra de medicamentos, porque compra em escala, tu imagina então numa licitação do município de pequeno porte, né? Nem se dimensionava isso. O presidente falou ainda sobre a imunização, o fortalecimento da atenção primária, a questão do autismo e também a preocupação com uma política para a saúde mental, que é a questão do tratamento de álcool e droga, que tem preocupado os profissionais da saúde dos municípios do Sudoeste, preocupação que está ligada aos leitos hospitalares, além da preocupação com os insumos. Nós estamos também cobrando muito uma posição por parte do governo federal, agora que tem uma linha de financiamento, visto que hoje aqui na região nós estamos com apenas os 7 leitos de Chopinzinho, ao qual eu tive também o prazer e o privilégio, quando era gestor, de trabalhar firmemente na constituição desses leitos. Estamos trabalhando agora com a inserção de mais 10 leitos aqui na Associação Saúde Mangueirinha e também no município de Palmas, porque entendemos que é uma demanda excessiva, nós temos muita procura, né, tanto para o tratamento de alcoolismo como de droga, que hoje, sem sombra de dúvida, bate diariamente nos gabinetes dos secretários municipais de todos os municípios, independente do tamanho.